Fala aí galera, beleza? Quem fala aí é MFI, queria trazendo mais um vídeo aí pra vocês. Galera, faz tempo aí que eu não gravo vídeo aí e tal. Na verdade não faz tempo que eu não gravo vídeo, não faz tempo que não é postado vídeo, mas enfim. Hoje eu vim trazer um vídeo aí totalmente diferente do que a gente já traz aqui no canal, cara. Simplesmente eu vou trazer um vídeo aqui, mas é como um tutorial, cara. É como um tutorial. E vamos lá, né? Outro tutorial você vai se consistir, como tá aí no título, é como é que você vai poder fazer para jogar com, por exemplo, com seu amigo que tem um computador, mas não sabe como jogar. Fala assim: Ah, mas eu tenho um celular, eu não tenho um computador. Como é que eu vou jogar com o computador pelo celular? é possível, cara. É possível e eu vou te mostrar como, beleza? Bom, primeiramente aí é o passo do computador. A gente vai fazer passo a passo aqui. Primeiramente a gente vai configurar o computador, tá? Para configurar o computador aí, o programa que a gente vai usar é bem conhecido, tá? Quem não conhece vai conhecer agora. É o Steam, tá? A gente vai usar Steam. Com a sua Steam aberta, a única coisa que você vai precisar fazer aqui, né? Aliás, a única coisa, porém, tá? Porém aqui no pré-início é só isso. Você vai vir aqui, configurações. Depois de configurações, você vai vir aqui, ó, participação beta, Steam Beta Update. Aí você, se não tiver assim, você vem aqui em alterar, ó, clica aqui em alterar e coloca aqui, ó, Steam Beta Update, tá? Dá um OK. Eu não vou dar um OK porque já tá aqui, certo? Botou Steam Beta Update, dá OK, ele vai fechar a Steam e vai abrir novamente. Beleza? Aí o próximo passo, cara, é no celular. No celular eu vou te mostrar também como é que se faz. No celular você vai ter que baixar um aplicativo chamado Steam Link, tá? Lá na Play Store é totalmente de graça, então você pode baixar lá, tá baixando lá. Eu vou te mostrar aqui no celular como é que vai fazer, beleza? Bom, galera, aqui no celular eu tô usando no celular não, no computador eu tô usando um emulador porque eu tô sem gravador de tela pro celular. Beleza? Mas funciona da mesma forma. Você vai ali na Play Store, vai procurar aí, ó, Steam Link. Procurei Steam Link, beleza? Aí você vai, esse aqui é o aplicativo, ó. Você vai instalar. Pronto, com o aplicativo instalado, cara, vocês vão abrir aí o aplicativo, beleza? Abriu o aplicativo aqui, ó. Vai estar desse jeito aqui: bem-vindo ao Steam Link, blá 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 blá. Comece já. Feito isso, se você tiver um controle, é bem melhor, tá, com controle. Quem tiver controle, eu recomendo mega que configure logo o controle. Bota um parear controle. Ó, deixa eu ver se vai, ó, Bluetooth. Ó, tem como conectar o controle Bluetooth e o próprio controle da Steam. Como aqui no emulador não tem nem controle da Steam nem controle Bluetooth, a gente vai usar por toque, tá? Pelo celular dá para usar pelo toque. Aí aqui já tá mostrando o meu computador, tá? Mas porque eu tô em rede local, mas para o amigo que não tiver em rede local não vai mostrar. Então você vai aqui botar em outro computador. Colocou em outro computador, ele vai gerar esse código aqui. Ele vai dizer: ah, onde é que eu vou botar esse código? Pronto. Agora a gente vai para a parte aonde voltamos de novo pro PC, certo? Vamos voltar aqui de novo. Ó. O código aqui é 8869, beleza? Você vai vir aqui de novo na sua Steam, tá? No computador. Vai vir em Steam, configurações, remote play, tá? Ela deve ter reiniciado, feito aquele processo todo que a gente fez no início. A gente vai em parear Steam Link, certo? Clicamos aqui e vamos colocar o código 8869. Ó, vê lá que ele já pegou aqui, ó, dispositivo pareado, certo? Deu um OK. Vamos lá para a tela do emulador de novo, tá? No caso do celular, ó, automaticamente ele já vai conectar, certo? Pronto, conectou. Aí dá um clique aqui, ele vai pedir uma senha aqui, porque eu defini uma senha, tá? Eu defini uma senha aqui no para ninguém tá entrando sem minha permissão, entendeu? Para configurar uma, assim, ah, como é que bota essa senha? É só vir aqui, ó, configuração de código. Botou configuração de código aqui, ó. Bota 1, 2, 3, 4, 5, ó. Bota aqui, repete, tá? Dá um OK aqui, um OK aqui. Aí só digitar lá no celular.
conectar. Ele já vai testar a conexão, ó, pra ver qual é a velocidade ali. Tem que ter uma conexão boa, tá? Não vai funcionar com o Mega, por exemplo. Não garanto que vai funcionar, viu? Ó, pronto, feito. Botou a senha lá direitinho, entendeu? Vai conectar aqui, ó, deixinho, tá? Isso aqui é na tela do PC, mas na tela do celular, olha aqui como é que tá aparecendo na tela do celular. Deu um loop infinito aqui, velho. Enfim, mas você vê aqui que você consegue controlar. Por aqui você consegue mexer, ó. Vai telar, ele vai telar o que tá acontecendo aqui, tá? Desse lado aqui. Entendeu? Basicamente esse é o início para começar a jogar. Tem jogos que não vai carregar o controle, vai ficar assim, ó, com este emblema aqui, entendeu? Se ficar com este emblema, né, é porque o jogo não tem suporte para controle, né? Vai haver jogos também que não dá para controlar. Como assim não dá para controlar? O celular, aqui no celular, dá pra me controlar tudo que eu quiser, entendeu? Basicamente tudo que eu quiser, ó. Ó lá, ó. Tá vendo lá, ó? Eu cliquei e segurei, ó. Ó. Ó, tá vendo? Eu cliquei lá na tela do emulador, cliquei e segurei, e lá dá pra me controlar tudo que eu quiser, ó. Ó lá a setinha do chininho. Enfim. Aqui não dá, vai ter jogos que não dá pra controlar. Aí o que fazer? Cara, vai no executável do teu jogo e verifica se ele tá como administrador. Se qualquer jogo tiver como administrador, o Steam Link ele não vai funcionar, certo? Ele não vai conseguir controlar o jogo, entendeu? Tem como jogar até jogos... Quais os jogos que dá pra jogar? Jogos CoopLAN. CoopLAN não, Coop Multispring, entendeu? Que é aquele... É aquele jogo que tem várias, que divide a tela do PC em quatro telas, duas telas, entendeu? Tipo Resident Evil 6, Resident Evil 5. Tem como jogar com duas pessoas, tá? O Resident Evil 5 é só com um mod. Mas enfim, tem outros jogos como Brawlhalla. Brawlhalla dá pra jogar de dois, de três, até de quatro pessoas. Tem vários outros, entendeu? Então fica a dica aí desse aplicativo, que ele é bem da hora, cara. Ele é muito bom, entendeu? Você entra, configura direitinho o controle do jeito que quer. Tem pra puxar os botões aqui, ó, por exemplo. Ah, não tem como podemos dizer, não tá mostrando as defesas. Você vem aqui, cara, dispor controles, ó, tem as defesas aqui, entendeu? Lá vai tá LT e LB. Aqui vai estar RT e RB. Tu pega e arrasta. Beleza? Aqui não vai mostrar porque eu não tô no jogo. Ó, repara bem ali como que tá ficando na tela do emulador. Repara bem como tá ficando, ó. Tá te pedindo opções de... Ó, tá te perguntando aqui, ó. Parar a transmissão, pegar a tela. Here's the plan, boys. Certo? Stripe C, you go through the roof. Banana, you... Vamos dar um avanço. Ó, olha aí o controle que eu falei. Tá vendo? Esse é o controle que eu falei. Se mostrar esse controle aqui, aí aqui é uma analógica. Você vem aqui, ó, dispor controles. Ó, tá vendo? Tem como arrastar aqui, ó. LB e LT, ó. RB e RT, ó. Isso aqui são as defesas do controle, tá? Isso aí são as defesas, ó. Entendeu? São as defesas, certo? Y é um valor de triângulo no controle de PlayStation 3 ou do PlayStation 2. X é equivalente ao quadrado, B é referente à bola e A é referente ao X, né? No controle de PlayStation 2 e PlayStation 3. Aqui estão os botões de start, certo? E, cara, basicamente é isso. Você consegue controlar aqui, ó. Pera aí que eu tô dispondo de controles, pera aí.
Pra sair do modo dispor de controles, é só apertar lá de novo. Ó. Entrei no modo dispor de controles, certo? Aí, pra coisa boa, você vem cancelar. E fecha aqui. Ó, fechou aqui, pronto. Ó. Mas é basicamente isso, cara. Aí você, eu quero fechar o jogo. Como é que eu faço? Você vem bem aqui. Parar a transmissão. Não, parar o jogo primeiro pra parar o jogo. E parar a transmissão. Lembrando, parar o jogo vai parar o jogo pra todo mundo. Então, se tiver mais pessoas jogando, dá kit no jogo lá pra poder não ficar atrapalhando. E parar a transmissão. Parou a transmissão, ó. Ele já vai parar o Steam Link e você já sai. O computador já vai ficar aqui, tá? Pra começar a jogar de novo é só apertar aqui. Tem algumas configurações aqui, ó. Configuração de controle, caso tenha um controle aí. É, transmissão, tem como você mexer aqui em algumas propriedades, tá? Tá equilibrado. Eu gosto de manter equilibrado, entendeu? Porque tem quadros por segundo, tem tudo aqui. Na configuração tem como você mexer em tudo, tá? Se tiver muito pesado para conexão, é só dar uma reduzida aí na qualidade. Beleza? Bom, cara, então basicamente é isso. Esse aí foi o vídeo de hoje, beleza? Espero que você tenha curtido. Se curtiu, taca o like aí. Se inscreve no canal aí. Se inscreve aí. E também, né, segue lá no Instagram, lá, mfkili.yt, tá? Segue lá no Insta. Não tô postando muita coisa não, mas... é, qualquer hora eu tô postando umas coisas. Beleza? Valeu, é nóis e até a próxima. Fui.